Mais da metade dos imóveis teve isenção ou redução no valor do imposto. Mas que a população tem até o dia 31 de teve até o dia 31 de dezembro para recorrer e pedir análise da cobrança, para saber se houve ou se não houve erro. Entenda tudo na reportagem do Douglas Fernandes. Foi uma reunião bastante técnica. Dados apresentados pela Secretaria de Finanças da Prefeitura de Goiânia mostram que nenhum imóvel da capital teve reajuste acima de 45%, mais a reposição da inflação deste ano. Então, como explicar o questionamento de contribuintes que tiveram aumento superior a 100% no imposto? Entre todos os anos, entre 2 e 3 mil contribuintes, eles procuram a Prefeitura para corrigir eventuais erros de lançamento. Então, é rotina em qualquer prefeitura a gente atender os contribuintes e promover aquelas correções que, porventura, sejam necessárias a algum possível erro de lançamento. Outro questionamento levantado foi como explicar que apartamentos de luxo tiveram redução de até 30% no valor do IPTU. É possível um apartamento no Excalibur reduzir o valor do seu IPTU? Te respondo, sim, é possível. Basta que no ano passado tenha uma empresa registrada e o IPTU foi lançado com alíquota comercial e essa empresa tenha sido baixada ou mudado o seu endereço no ano anterior. Então, cada caso, ele é um caso diferente e deve ser analisado de forma pontual. O novo Código Tributário alterou a forma de cobrança do IPTU em quase 634 mil imóveis da capital. Antes, o valor era cobrado onde estava a casa ou empresa do contribuinte. Agora o imposto é definido sobre o valor venal do imóvel. Com a polêmica, a Prefeitura de Goiânia vai montar uma força-tarefa para receber recursos, analisar e esclarecer as dúvidas de quem se sente prejudicado com a cobrança do imposto. A polêmica sobre o reajuste do IPTU deste ano refletiu de maneira negativa entre os vereadores que aprovaram a nova forma de cobrança do imposto. Eles alegaram que os cálculos e os impactos apresentados pela Prefeitura na época da aprovação do reajuste eram diferentes dos que foram verificados agora. Para esclarecer essas dúvidas, uma reunião foi marcada entre representantes do PASSO e os parlamentares. A gente não enganou. O que está aqui refletido nos números foi o que a gente se propôs a fazer desde o início. Erros podem acontecer e ter acontecido? Claro, como todo ano são revistos aí centenas e centenas de lançamentos. E a Prefeitura, ela está e estará cada vez mais descentralizando esse atendimento. Tem contribuinte que tem dificuldade de vir até a Prefeitura, de pegar um ônibus. Então, o prefeito Rogério determinou exatamente isso, que a gente encontre soluções para fazer o atendimento dessas pessoas na ponta.